Olá, amigos do canal 40 TV Opinião. Está entrando no ar o seu programa Tropa em Ação. E nós estaremos trazendo hoje matérias, trazendo também uma entrevista muito interessante com o Sebastião Santos, um vídeo motivacional para você, para que você possa alegrar essa meia hora que você vai ficar junto conosco no programa Tropa em Ação, tá bom? Eu vou colocar agora um intervalo dos nossos apoiadores culturais e eu volto já. Gostaria de colocar agora uma notícia de casos que infelizmente têm acontecido no Brasil. Se não é maus tratos, é abuso sexual. Se não é abuso sexual, é sequestro. Então eu quero que você acompanhe essas notícias que estão aí, infelizmente, nos nossos jornais e infelizmente têm acontecido. Acompanhe essa notícia, acompanhe essa matéria, esse vídeo e eu volto já. Diante das câmeras, o casal prefere não falar. Tem nada a declarar. Os dois foram presos por tortura. A vítima é filha da mulher e enteada do homem, uma garota de 15 anos. Segundo a polícia, o casal vivia junto há quase 10 anos. As agressões contra a adolescente, no entanto, teriam começado no ano passado, quando o padrasto descobriu que ela não era mais virgem. Segundo ela, o padrasto queria que ela perdesse a virgindade com ele, e por isso teria agredido ela da forma como agrediu. O nariz da menina quebrado, algumas testemunhas falaram que parecia que um dos olhos ia cair do rosto, eram os olhos e nariz. Não dava para verificar o que era olho, o que era nariz. A gravidade dos ferimentos obrigou o homem a levar a garota até o hospital. Para despistar, ele inventou que ela tinha sido vítima de um roubo. Esta não foi a primeira vez que os dois coagiram a menina a prestar um falso depoimento. Essa mãe veio até a delegacia com a menina registrar essa ocorrência de estupro, então iniciamos uma investigação voltada para estupro. O suposto autor desse estupro seria um namoradinho dessa menina. Quando nós ouvimos ela aqui na delegacia, ela relatou então que na verdade o estupro não se verificou, que ela já era maior de 14 anos e teve uma relação consentida. Segundo a polícia, a mãe da vítima foi conivente com todas as agressões do marido. A filha relata que algumas vezes ela fingia que estava dormindo ou que tinha tomado remédio. Em outros momentos, ela até incitava as agressões. É o que você tem visto. Infelizmente, crianças estão sendo vítimas de maus tratos. Se não é maus tratos, é abuso sexual. E essa é a nossa realidade. Por isso que eu gostaria de fazer um convite a você, para que você venha unir a sua força junto conosco, para que a gente possa blindar as nossas crianças. Maus tratos tem que denunciar. Abuso sexual, rede de pedofilia tem que denunciar. Tem que disque 100. Por quê? Porque nós não podemos aceitar que em pleno século XXI nós estaremos ainda vendo essas situações de crianças sendo abusadas. Eu até vou ler aqui uma matéria. Olha só o que aconteceu, infelizmente, aqui em Piracicaba. Olha só, Polícia Civil investiga o caso de um garoto, olha só, abusado por 10 anos. Olha só, olha só. A mãe do menino denunciou o suspeito de 46 anos. Na noite de sexta-feira, a Polícia Civil, um homem de 46 anos, de abusar do filho de 15 anos, mas durante 10 anos. O jovem disse que era obrigado a praticar sexo oral com um acusado que é próximo da família. Então você vê, olha só, uma situação, poxa, até quando
Nós vamos continuar vendo situações como essa. E isso aqui em Piracicaba. E aí nas nossas cidades, aonde você está nos acompanhando, Limeira, Rio Claro, Araras, você que tem nos acompanhado, talvez também aconteça. Por isso que você tem que ficar atento, atento a essa situação. E eu vou colocar mais um vídeo, mais uma notícia, infelizmente, de casos de pedofilia. Acompanhe. A área da escola é difícil de ser monitorada pelos funcionários. De tão grande, até o mato já tomou conta. O abuso a adolescente de 13 anos aconteceu bem aqui e no momento do intervalo. A estudante foi levada para um local que dificilmente seria vista por outros alunos ou professores. Vieram trazendo ela, brincando, como se fosse um pega-pega, né? Empurrando e tal. Aí quando chegou nessa região aqui, passaram de fato para a agressão. Amarraram um tênis no outro, né, um cadarço de tênis no outro, e imobilizaram as mãos e os braços dela com a própria blusa dela. Sem ter como reagir, a menor foi obrigada a simular posições sexuais com 7 garotos. Tocaram as partes íntimas, pegaram o corpo dessa menina, né? Não chegaram a retirar a roupa dela, não? Não, não. Isso aconteceu por cima da roupa, né? Quem avisou a um assistente escolar o que estava acontecendo foi uma coleguinha da menor que também foi trazida para cá. Mas ela conseguiu se soltar do grupo para pedir ajuda. Ela conseguiu se desvencilhar e chamou o assistente escolar que exerce a função de disciplinário, né? Na escola. E aí ele de imediatamente atendeu e quando chegou aqui tinha esse grupo de rapazes, né? De adolescentes. Estavam segurando essa menina, essa outra menina. E simulando, né, posições de relação sexual com ela. Aí ele chegou e desvencilhou ela das mãos dele. A patrulha escolar foi chamada. Os garotos, entre eles um menino de 11 anos, explicaram ao policial que o que eles fizeram era apenas uma brincadeira. Alguns disseram que achavam que aquilo não era tão sério, né? Que achavam que não daria nada para eles. É o que a gente ouve, né, geralmente. A gente observa que existe uma falta de conhecimento do que é um ato infracional por parte desses meninos, dos estudantes, e até mesmo das regras de comportamento dentro das escolas. Mas a justificativa não convenceu o delegado, que mandou apreender os garotos, com exceção da criança de 11 anos. Eles estão apreendidos e aguardam, né, a posicionamento do Ministério Público. Logo cedo, me parece que o Ministério Público seria acionado para decidir essa situação toda. O diretor da escola está preocupado com a atitude inconsequente dos alunos, que já seriam problemáticos no dia a dia. Alguns dos que estavam envolvidos têm um histórico de desrespeito aos profissionais da escola, aos professores. Então é preocupante a gente ver uma atitude dessa, uma atitude covarde, de agressão, né, vindo, né, desse grupo de alunos, né, de uma escola. Você viu? É o que acontece. Por isso que você tem que denunciar. Tem o nosso site, você pode entrar, tropadeeliteoficial.com.br. Se você quiser, então, entra no meu Facebook. Digita lá, facebook.com/Paulo Henrique Ribeiro Oficial. Olha lá, paulohenriqueribeiro.oficial.com. Esse aí. É facebook.com/Paulo Henrique Oficial. Você digita lá, você vai nos encontrar e vai acompanhar todo o nosso trabalho. Tá certo? Eu vou ao intervalo, daqui a pouco a gente volta. Na Escola de Desenho VisuArte você aprende desenho artístico, desenho cômico, super-heróis, mangá, caricatura, fantasy, design publicitário, desenho para crianças e preparação para o vestibular. Escola de Desenho VisuArte Piracicaba, formando profissionais da arte. Quer saber mais? Visite escolasvisuarte.com.br ou Rua 15 de Novembro, 1268. Telefone 19-3302-6100.
Bem, agora eu vou colocar mais uma parte. Semana passada eu coloquei, agora eu vou colocar mais uma parte do nosso amigo Sebastião falando sobre algo muito importante. Semana passada nós colocamos uma parte, hoje eu vou colocar a segunda parte dessa entrevista com o amigo Sebastião Santos. Acompanhe. Como fica a vereadora Nair Lang, junto com os homens ali, pessoas que já estiveram por muitos mandatos, pessoas que vêm de uma base de sindicalistas, como fica essa interlocução entre a vereadora e os vereadores? Bom, na minha cidade somos duas mulheres e 11 homens, são 11 vereadores e duas mulheres, mas ali nós nos colocamos à altura deles, sempre, nos debates, nas ideias, sempre de igual para igual. Então ali, às vezes, a gente acaba esquecendo, né? Ai, sou mulher, sou frágil. Não. Lá nós somos vereadoras, estamos lutando pelo direito da população, então ali nós temos que ter o mesmo nível político, o mesmo conhecimento, a mesma força, a mesma garra, e é com essa determinação que eu vou à frente da tribuna, que eu falo. Por quê? Porque eu luto pelas mulheres, eu brigo por elas, então eu tenho que ter garra para isso. Só quero pegar um gancho aqui, Tabata. Você estava me falando que estará viajando ainda esse mês, para uma reunião justamente para definir ações de mulheres na política. Você que é a presidenta estadual do Partido Republicano Brasileiro na militância mulher. Eu sei que não é fácil, mas essa interação, você é empresária, tendo que organizar as suas empresas e, além disso, conciliar política, dá certo? É um grande desafio. Eu, como empresária empreendedora, adoro desafios. E eu, com certeza, com a tecnologia, nós temos acesso rapidamente. Eu acompanho minhas empresas em alguns locais por iPhone, por acesso remoto. Então, nós conseguimos administrar dessa maneira. No caso da parte das mulheres, a visão também é a mesma. Estrategicamente, as mulheres aumentam a militância feminina e atrás realmente de recursos para aumentar essa possibilidade. As mulheres, elas, como elas pegam o arroz e multiplicam para a família toda se alimentar, esse é o mesmo princípio. As mulheres são fatores de multiplicação. Então, nós queremos multiplicar realmente a ética, a perseverança, enfim, a justiça. Nós queremos exatamente isso nos nossos municípios. E na sua forma de pensar, nós temos visto aí várias ações, né? Do Ministério Público, contra algumas situações que aconteceram, mensalão, extorsão, isso e aquilo. Vários são os fatos que levam a não estar sendo inserido na política. E o que você vê? Como que você vê a forma de uma mudança de comportamento na política, já que hoje nós temos homens que vieram do militarismo ainda, com o pensamento lá de 1964, o Código Tributário mesmo, hoje que impõe um grande peso sobre todo o brasileiro, que 40% do que nós ganhamos vai para impostos. Nós não podemos deixar o nosso país falir. E para não deixarmos falir, nós temos que ter o quê? Novas ideias. E você coordenando um Estado, o maior Estado da Federação, em política para as mulheres. Como que fica essa dinâmica? 645 municípios, como que você consegue chegar, estar aqui em São Paulo, estar em Rosana, estar lá no outro lado, lá em 100? Como que você faz essa dinâmica, essa movimentação para poder falar de política para as mulheres? A estratégia é nós analisando o mapa, né, uma visão bem simples. Bom, primeiro, a mulher tem um lado do trabalho de formiguinha, ela gosta desse trabalho detalhista. O perfil da nós, mulheres, tem esse perfil. Então, olhando o Estado de São Paulo, primeiro nós temos a nossa liderança do nosso partido. E temos mulheres que, com certeza, conseguem abraçar alguns municípios, então nós criamos focos. E líderes, levantando novos talentos, novos líderes nessa região.
Então, óbvio que nós não conseguimos fisicamente ir em 645 municípios nesse primeiro momento, nesse prazo, vamos dizer assim, mas nós conseguimos montar lideranças, de repente 30, 50, que vão cuidar e nós vamos dar a mensagem para realmente ética. É, por exemplo, tenho exemplos fantásticos, né, dentro do nosso partido, de pessoas que começaram um trabalho de reciclagem, que isso vai ser com certeza colocado, e de repente deixou muito mais a reciclagem daquele município. Então, isso são ações que as mulheres podem e devem cuidar e educar a família, educar o seu bairro, educar... começa com a rua, com a casa, e aí vamos aumentando. Isso é um trabalho realmente que as mulheres se identificam. Você falou sobre reciclagem. Uhum. Célia, como primeira-dama, nós sabemos que várias ações acontecem no município, principalmente para que as pessoas mais humildes elas possam ter um desenvolvimento na sua vida. Uhum. Você ganhou vários prêmios na gestão na cidade de Onda Verde, junto com o seu esposo. Qual foram as ações, porque nós temos visto a primeira-dama do Estado, a Lu Alckmin, ela sempre está envolvida, né, com a fábrica de costura, né, procurando desenvolver as mulheres que estão desempregadas, as mulheres que querem aprimorar, querem ter uma profissão, e ela acaba organizando a padaria artesanal. Algumas ações do Estado existem para os municípios trazerem as mulheres e organizá-las. Como é esse trabalho e como foi o seu trabalho também na cidade de Onda Verde? E o que você vê que o nosso Estado pode melhorar nas ações que foram realizadas, que estão sendo realizadas aí pela primeira-dama no Estado de São Paulo, a senhora Lu Alckmin? Bom, em primeiro lugar, eu quero parabenizar a primeira-dama, Lu Alckmin, que eu admiro muito ela como pessoa e como primeira-dama. Eu acho que ela é muito atuante e é necessário mesmo que tenha uma presidente, né, do Fundo Social de Solidariedade de São Paulo, muito atuante mesmo, para que consiga envolver todos os municípios nessas ações. E ela consegue fazer isso. Eu estive visitando os trabalhos dela atualmente, tem a padaria artesanal que foi inaugurada recentemente, agora tem a Escola da Beleza, Escola da Costura, vários cursos, né? E esse Fundo Social de São Paulo é muito importante para os municípios, porque é através dele que a gente monta os convênios e a gente tem a assistência. Só uma dúvida. Uhum. Muitas são as esposas de prefeitos que foram eleitos agora. Começaram, estão com 2, 3 meses de mandato. E como é uma esposa de um prefeito que nunca trabalhou numa assistência social, chegar e ter esses programas, como que ela pode agir para melhorar a sua cidade, as ações da sua cidade? No primeiro momento, é um pouco assustador, porque as informações são muitas. Mas o Fundo Social de Solidariedade daqui de São Paulo, ele dá uma assistência muito grande às primeiras damas. Então, ela é envolvida de assessores e que estão aqui a todo momento para orientar as primeiras damas, né? Ao telefone, ouvindo aqui, para estar fazendo a visita, são atenciosos, né? Ensinam o beabá até como preencher toda aquela parte burocrática para conseguir os convênios. Não é nada complicado, assusta um pouco no momento, mas logo, né, de cara que pega esse desafio, mas não é nada que não seja possível de ser feito. Não. Acaba dando certo os programas? Acaba. E eu acho assim, né, é claro que cada primeira-dama tem o seu perfil de trabalho. Eu procurei o meu perfil dentro de toda a minha vivência, dentro da enfermagem e depois o direito, né? E uni todas as coisas. Então, no meu trabalho, o que eu procurei? Eu procurei muito levar o senso da cidadania, sabe? Envolver muito as várias áreas da administração pública. Eu nunca trabalhei isoladamente só com o serviço social ou fundo social.
Então, todo projeto que eu implantei, eu envolvi a saúde, eu envolvi a educação, para a gente envolver aquela pessoa que a gente estava dando assistência. Né? Um dos projetos assim, de destaque e que eu tenho assim, orgulho de falar é justamente o que a Tabata falou, que é a coleta seletiva no município. Então, através do Fundo Social de Solidariedade daqui de São Paulo, eu consegui uma verba para implantar esse projeto no município e que não é um valor assim astronômico, mas o que ele trouxe de resultado em relação a isso para o município e as pessoas foi muito grande. Né? A saúde, a educação ambiental, a coleta seletiva. Né? Então, eu iniciei assim, primeiro fazendo todas as abordagens. Primeiro, comecei com os catadores, né? Convidando os catadores para fazer parte do projeto. Depois, eu parti para a prática, colocar eles para a parte teórica, a parte prática, para eles terem noção do trabalho deles de verdade, que é digno. Aí, depois, eu montei slides para criança e para adulto e fiz abordagem para todos os funcionários públicos, todas as séries de todas as escolas municipais e estadual. Aí, depois, todo o comércio. E depois, eu fui para abordagem nas casas. Então, eu fiz todo o processo, porque eu falei, não adianta montar um projeto se você não coloca a questão da cidadania e educacional. E aí sim foi feito e o projeto ele existe até hoje, né? E trouxe benefício e dignidade para quem vive desse material. Resolveu um problema seríssimo do município, que reduziu em 40% o resíduo, né? E aumentou em 2 anos a utilidade do aterro sanitário e subimos para a nota 9 do aterro sanitário. Então, foi uma coisa assim, magnífica e eu acho que todos os municípios deveriam abraçar essa ideia. E é uma questão que é da humanidade. Né? Nós produzimos tanto material hoje e que eles precisam ter um destino correto. Na verdade, gerenciamento. Nós estamos falando aqui com mulheres gestoras. Então, só sendo gestor realmente para mudar a qualidade de vida e a senhora não pode deixar que a sua vida seja qualquer, uma vida pequena, uma vidinha de cotidiano. A senhora tem que investir, invista, porque alguém vai ver, alguém vai comprar a sua ideia e essa pessoa, com certeza, vai lhe ajudar a dar um passo maior na sua vida. Você acompanhou? São coisas que você tem que saber. São interesses também da população. E o Sebastião Santos tem feito um ótimo trabalho e tem ajudado a nossa cidade e também a nossa região. Tá certo? Olha, agora eu vou colocar mais um intervalo com os apoiadores culturais e logo depois um vídeo motivacional. Talvez você é aquela pessoa que está faltando iniciativa, está faltando ânimo para continuar lutando. Acompanhe esse vídeo motivacional e eu volto já. Não é de hoje que o mundo está mudando cada vez mais rápido. Vivemos numa era onde o que é novo agora pode se tornar obsoleto amanhã. Uma era onde as grandes transformações acontecem a mais de 100 mil kbps por segundo, mesmo quando estamos off. As mudanças climáticas estão aumentando e prever o futuro ficou quase tão incerto quanto tentar adivinhá-lo. O trânsito está caótico. E chegar primeiro virou mais importante que chegarmos juntos. Não existe mais diálogo. Buzinar virou mais importante que falar. Estamos compartilhando individualidade ao invés de solidariedade. Vivemos uma era onde 24 horas é pouco para respondermos todos os e-mails que recebemos. Nossas redes sociais e nossos amigos agora são virtuais. Antes vivíamos conectados à terra, ao mato, ao vento, à água, ou simplesmente às coisas que nos fazem bem.
agora, apenas estamos conectados à internet. Será que é essa a evolução da humanidade? Aquilo que vai nos levar adiante? On ou off? O que devemos ser? De que lado devemos estar? Pedir licença, por favor, falar obrigado, você primeiro e desculpe, é off. Dizer olá ou às vezes não dizer nada é on. Prazer em reunir amigos, juntar a turma e compartilhar experiências é off. Enviar mensagens prontas e curtir fotos de desconhecidos é on. Jogar bola, andar de skate, conhecer pessoas, se aventurar é off. Viver o tempo todo dentro do escritório e não sair do quarto, on ou off? De que lado você está? Esta é uma das poucas respostas que você não vai encontrar no Google. É preciso parar para pensar. Afinal, é muito difícil saber como vai ser o futuro quando você não tem a menor ideia do que está acontecendo no presente. É hora de reiniciar o seu jeito de olhar o mundo. Que o mundo pode ser igual, mas diferente. Não adianta você querer a sustentabilidade sem ser sustentável. De que lado você está? O consumo inconsciente pode ser evitado. O que você tem de mais, muitos ainda nem conhecem. O desperdício deve ser combatido. O colapso econômico do planeta não se resolve com a elevação das suas compras, mas talvez com o retorno às suas origens. Humildes, sinceras, despretensiosas, colaborativas e autoprodutivas. On ou off? De que lado você está? Está passando a hora de se ligar. Plante o bem para colher o bem. Onde se planta, tem vida. Temos que ficar com o planeta e respirar o mesmo ar. Temos que deixar filhos melhores para que tenhamos netos melhores. Sustentabilidade é isso. Saber se desligar na hora certa e respeitar o meio ambiente. Viver em comunidade e para a comunidade. As melhores ideias do mundo são as melhores ideias para o mundo. Lembre-se, não existem flores sem sementes. O mundo está ficando carente de gentileza. A intolerância está gerando intolerância. Somos capazes de reclamar uns dos outros, mas não somos capazes de responder uma indelicadeza com um sorriso. Se não mudarmos, o mundo não muda. On ou off? De que lado você está? O mundo está mudando muito rápido. Ou corremos agora ou iremos correr atrás. Conecte-se a um novo futuro para o planeta. Nunca deixe que ele desligue. Bem, nós estamos chegando ao final da nossa participação, mas semana que vem a gente está de volta com o programa Tropa em Ação. Um abraço a todos.